Olá pessoal, meu nome é Sérgio e sejam bem-vindos a mais uma aula de programação web. Nessa videoaula eu vou estar mostrando para vocês o início da construção da nossa aplicação web. Antes de a gente começar a nossa aplicação web, eu vou fazer uma série de configurações, uma série de definições de parâmetros que vão facilitar a nossa vida no futuro. Uma das coisas que eu vou estar fazendo é o template da nossa aplicação. O que é o template da aplicação? O template da aplicação funciona assim. Vamos supor que eu tenho, por exemplo, 10 telas. Vamos supor que as 10 telas respeitem a mesma regra de formatação. Formatação mesmo visual, estou falando. Se você não usar template, o que você tem que fazer? Você tem que pegar uma por uma e dando Ctrl-C, Ctrl-V e atualizando, fazendo os ajustes para ficarem iguais. Legal! Aí o cliente chega para você e fala assim: olha, essas 10 telas eu não gostei, eu quero mudar alguma coisa. Pronto. Isso impacta em manutenção em 10 arquivos. Tudo bem, fazer manutenção em 10 arquivos é trabalhoso, mas dá para fazer. Vamos supor que sua aplicação tem 100 arquivos. Aí fica complicado. 1.000 arquivos. Então o que que começou a acontecer? Para facilitar um pouco a vida dos programadores, eles criaram os templates, que no caso do JCF chama facelets. Qual que é o objetivo do facelet? O objetivo do facelet é eu construir uma interface, uma formatação padrão, e essa formatação padrão eu uso depois nas demais telas que eu vou ter. Então, com isso, quando o cliente quer fazer uma alteração de layout, essa alteração eu faço no template e não nas telas normais, digamos assim. Então, com uma alteração, eu repropago para todas as alterações. Com isso, eu ganho tempo de manutenção. Então, a gente vai começar fazendo um template. O que que eu vou fazer? Eu vou clicar com o botão direito aqui no Web Content e vou vir na opção New e vou criar um New Folder. Eu vou chamar essa pasta de Templates. Eu vou ter dois templates na minha aplicação. Eu vou ter, na verdade, provavelmente eu vou ter três, eu não pensei ainda. Provavelmente eu vou ter um template para a tela de login, um template para as telas de cadastros básicos e depois um template para a tela de venda, porque a tela de venda foge um pouco da nossa do padrão dos cadastros básicos. Então, em templates, eu vou criar aqui um arquivo. Um template é um arquivo do tipo XML. E sabe o que é o legal também do template? Tudo que eu fizer no template, ele repropaga. Então, por exemplo, eu quero ficar importando o Prime Faces. Pô, você tem 1.000 arquivos, você vai ter que fazer 1.000 importações. Sendo que se você usar template, você importa no template, pronto. Ele já funciona em todos. Isso é legal. Então, eu vou vir aqui no templates, clicar com o botão direito. Vou escolher a opção New. Aí, vou na opção HTML File. Detalhe, pessoal. O Eclipse, ele tem uma wizard para criar templates. Eu particularmente não gosto de usar o Wizard para criar templates. Eu gosto de criar os meus mesmo na raça, porque daí eu sei o que eu estou fazendo, então eu vou fazer na mão. Então, não vou postar: ah, Sérgio, tem um Wizard, eu sei que tem um Wizard. Mas por motivos acadêmicos eu estou querendo fazer passo a passo para que vocês entendam de onde vêm as coisas. Então eu vou salvar aqui dentro do templates. Então eu vim aqui e vou chamar ele, por exemplo, vou chamar ele de modelo geral. Geralmente, nome de arquivos, alguns preferem usar underline, fazer assim, ó, modelo geral. Outros preferem usar a maiúscula para separar os nomes. Eu prefiro usar a maiúscula a partir do segundo para separar o nome. Vai do seu gosto. Então, eu vou chamar de modelo geral com G maiúsculo. Vou pressionar Next e vou escolher a opção Transitional, igual nós criamos o index. Então, eu vou escolher New XHTML File 1.0, opa, no Skype aqui abrindo, 1.0 Transitional. Vou pressionar daí o botão Finish. Aí, aqui, se vocês perceberem, é aquele começo igual do index. Aqui, então, eu vou criar algumas coisas que vão ser padrões do nosso template. Então, o que que eu vou ter que fazer a primeira coisa? A primeira coisa que eu vou ter que fazer, eu vou ter que realizar alguns imports. Por exemplo, o meu template, ele vai trabalhar com JSF e vai trabalhar com Prime Faces. Então, eu já vou importar as bibliotecas do Prime
e do JSF. Então, eu vou vir aqui, XMLNS, dois ponto, H, igual. Vou procurar aquela biblioteca do JSF, essa daqui, ó, o XMLNS, dois ponto, JSP.org, barra JSF, barra HTML, clique duplo nela. O JSF, ele tem duas bibliotecas, é que nós não usamos a segunda. Mas eu já vou adicionar ela aqui agora, porque ela vai ser necessária no futuro. Então, eu vou colocar XMLNS, dois ponto, F, igual. O F, eu vou procurar essa outra daqui, que chama-se Core. Essa daqui, ó. XMLNS, dois ponto, JSP, dois ponto, JSP.org, barra JSF, barra Core. Clique duplo nela. Ah, mas é Core, por que você usa a abreviatura JSF? É porque a letra C, quem já programou com JSP, a letra C é usada com uma outra biblioteca lá, então eles acabaram convencionando a letra F como a Core do JSF. Então acaba sendo um padrão usar F. Vou importar daí também a biblioteca do Prime, XMLNS, dois ponto P, igual. E vou procurar aqui a biblioteca do Prime Faces, está aqui, ó, Prime Faces. Tá, o que que eu vou ma definir mais ainda? Eu vou importar mais uma biblioteca. Qual? O XMLNS, dois ponto, opa, dois ponto, UI, igual. O que que é o UI? O UI, eu vou procurar uma biblioteca aqui, deixa eu achar ela aqui, uma chamada Facelets, essa daqui, ó. XMLNS, dois ponto, JSP.org, barra JSF, barra Facelets, que é popularmente chamado de UI. O que que é o Facelets? O Facelets é o cara que permite eu construir templates. Então, através dele que eu vou estar construindo os meus templates. Então, eu vou vir aqui e dar um clique duplo nele para fazer o import. Então, eu vou ficar com quatro imports, os dois primeiros são do JSF, o terceiro é do Prime Faces e o quarto ele é do Facelets. Tá, o que eu vou ter que mudar? Lembrando que eu não uso head, eu uso hhead, vou fazer essa mudança, e eu não uso bag, eu uso hbag. Pronto, fiz mais essa mudança aqui no meu detalhe também. No encode eu não vou usar ISO, eu estou usando UTF, aí a vantagem de você usar template. Por quê? Definida a codificação no template, essa codificação serve para tudo que você vai fazer. Lembrando que esse aqui é a codificação do código-fonte e esse aqui é a codificação do executado. Então aqui eu vou escrever UTF underline 8. Aqui também UTF underline 8 para usar a codificação UTF. Pronto, deixa eu ver o que mais que eu preciso ajustar. Por enquanto é isso. Agora, o que que eu vou mais ajustar? Eu vou agora, por exemplo, aqui colocar um título. Por exemplo, o título vai ser drogaria. O legal vai ser o seguinte, que o título definido no template, eu não preciso mais fazer nenhuma. Sempre vai aparecer o título igual em todos. Então eu economizo escrita. Agora eu preciso construir o corpo. Para eu fazer o corpo, vou ter que fazer um layout. Tá. Vamos abrir o navegador para eu explicar um pouquinho sobre layout. Abram o site do Prime. No site do Prime, vocês vão pressionar aqui o botão Demo. Na opção Demo, no showcase dele, vocês vão procurar a opção Painel. Na opção Painel aqui, ó, essa daqui, Painel, Panel, na verdade, né? No Panel, vocês vão procurar a opção Layout. Na opção Layout, ele traz aqui para nós, ó, uma forma de organizar a minha tela baseada nos pontos cardeais. Eu tenho norte, sul, oeste, leste e centro. Então eu vou usar, está aqui o exemplo, ó. Eu vou clicar nesse aqui, ó, escrito full. O full ele serve para fazer layout responsivo. Eu particularmente gosto muito dele. Ele tem outras formas aqui, se vocês quiserem.
Mas eu vou usar esse full aqui, ó. Vou clicar nesse full. Ao clicar nesse full, ó, legal, ele abre para nós o exemplo funcionando. Então aqui ele tem um topo, que ele chama de top, ele tem um centro aqui que ele chama de center, e aqui no center está desenhado aqui para mim, ó, o meu layout. Eu tenho aqui o left, que no caso é o meu oeste. Eu tenho a direita aqui, que no caso é o leste, e tenho o bottom, que no caso é o sul. Então, eu vou estar programando desse jeito a minha tela. Eu gosto bastante desse layout. E o legal é que ele tem, ó, ele tem o minimizar, o maximizar, ele tem o fechar, se você quiser, ó, fechei. Ele também é responsivo, ó, se eu minimizar, ele basicamente, opa, cadê ele? Aqui, ó, eu minimizei ele acabou não reduzindo aqui, por quê? Mas ele deve, ah, sim, reduziu aqui, ó. Ele reduziu, ó, ele é responsivo, ó. Então ele respeita o tamanho do navegador, ó. Eu particularmente gosto bastante de layout responsivo. Então eu vou estar usando esse modelo aqui para a gente construir o nosso layout. Tá, para construir o nosso layout, qual que é a primeira coisa a fazer? Fazer um playout e colocar full page true. O que é full page true? Quer dizer que ele vai pegar toda a tela, ou seja, ele vai ser responsivo. Então vamos voltar lá no Eclipse. E vamos dentro do HBAG aqui digitar p://layout. Abre e fecha. Aí eu vou colocar aqui a propriedade full page true, para dizer que ele vai pegar a tela toda. Agora eu vou ter que dividir a minha tela de acordo com os pontos cardeais. Como eu falei para vocês, eu posso dividir em norte, sul, leste, oeste e centro. E se eu quiser, eu posso subdividir cada uma dessas. Só que se você quiser subdividir muito, eu recomendo usar um outro tipo de layout, chama-se Complex Layout. Geralmente o full page ele é legal quando você quer usar ele mais como usando os pontos cardeais mesmo, sem muita subdivisão. Agora aqui, para eu subdividir, eu faço aqui, ó, playout unit. O playout unit serve para fazer esses cortes aqui, ó. Nele eu tenho que passar o position. O position pode ser norte, sul, oeste, leste e centro. E aí eu passo o tamanho em pixel. O tamanho do norte é a altura dele. O tamanho do sul é a altura dele também. O tamanho do oeste é a largura dele. Deixa eu até rodar de novo aqui para ele abrir. O tamanho do leste, do oeste e do leste é a largura. Toma só cuidado com isso. Então, norte e sul, ele tem size, que é a altura. Oeste e leste, o size é a largura, em pixel. Esse header aqui, na verdade, não influencia. O header é esse daqui, ó. É esse texto que está aparecendo aqui, ó. É esse texto que está aparecendo aqui, o header. E resizable é se você quiser que ele seja redimensionado, igual está aqui, ó. Eu posso aumentar, eu posso ir reduzindo o tamanho dele, ó. Eu posso ir mexendo com o tamanho dele, ó. Esse é o resizable. Eu particularmente não gosto muito de deixar o resizable ativado. Vai do seu gosto. É, que mais? O closable, se ele vai ter esse X aqui, eu não gosto também de pôr closable. E o collapse, se ele pode ser minimizado ou não. Eu também não gosto de deixar o minimizado. Então eu vou construir bem parecido com isso. Se você quiser copiar e colar para ganhar tempo, mas eu vou digitar tudo para a gente ir fazendo junto. Então eu vou começar aqui, vou fazer um P layout unit. No caso, eu vou precisar de 5, né? Se bem que eu não vou precisar dessa área da direita, na verdade, eu não vou fazer a área da direita. Então eu vou precisar de 4. Então, um para o norte, um para o oeste, um para o centro e um para o sul. Então eu vou pegar até aqui e fazer 4 já. Nesses daqui, então, eu vou ter posição, vai ser posição norte, tem que digitar em inglês, norte, sul, oeste, oeste e, no caso, centro. Até, ah, é obrigado de estar nessa ordem, Sérgio? Não, você não é obrigado de estar nessa ordem. Você pode digitar como você quiser, você pode fazer o centro primeiro, pode fazer o norte no meio, tanto faz. O único detalhe, ó, você tem que digitar o nome em inglês, igual está aqui no exemplo. Aí eu vou colocar aqui o resizable dele,
é falso. Vou colocar também que eu não quero que ele seja minimizável. Então, é o, deixa eu ver aqui a propriedade, é o closable para não fechar e o collapsible. Então, closable para não fechar, eu particularmente não gosto de fechar, e o collapsible false. Deixa eu maximizar aqui, Ctrl Shift F para dar uma formatada. Eu vou colocar em todos essa propriedade aqui para dizer que eu não quero que ele seja. Ou seja, ele não vai redimensionar, ele não vai fechar e ele não vai minimizar, para travar mesmo o layout para mim. Então, criei agora as minhas telas. Opa, só um detalhe aqui, pessoal, que eu fiz errado, agora que eu vi. Olha como está o nome do meu. Modelogeral.html. Na verdade, é XHTML. Se você errou igual o meu, é só vir aqui clicar, pressionar F2 e colocar ponto XHTML e pressionar OK. Então tem que ser ponto XHTML. Lembrando sempre disso. Eu acabo esquecendo sempre direto. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou, por exemplo, colocar o header. O header, no caso aqui, como eu falei, serve para fazer isso daqui, ó. Essa área aqui. Por exemplo, se eu quiser aqui no header, eu posso colocar, por exemplo, o nome da minha aplicação aqui. Aqui eu posso colocar também no bottom por quem está desenvolvido. O centro eu vou deixar sem nada por enquanto. O left, se quiser colocar menu, quiser chamar de alguma coisa, você pode também. Então, por exemplo, eu vou chamar aqui, por exemplo, no norte, então, eu vou colocar aqui header. Vou colocar sistema para gerenciamento de drogarias. Ctrl Shift F. No sul, eu vou colocar um header desenvolvido por Sérgio Roberto Delfino. Só para ficar a propaganda para mim. No oeste, eu vou colocar menu principal. No centro, eu vou deixar sem nada, porque o centro depois vai aparecer outras coisas. Então, eu vou deixar aqui sem nada, vou escrever só menu principal. Se você quiser também, lógico, pode deixar sem header. Eu vou deixar esses dois por enquanto sem header, só para vocês verem como fica. Ah, Sérgio, mas não dá para ir rodando para ver como está ficando? Dá para ir rodando, você pode rodar um layout. Só que detalhe, lembrando, quando eu quero rodar um arquivo específico, eu tenho que dar botão direito nele e não no projeto. Então é só vir aqui, botão direito no arquivo, opção Run As, opção Run On Server, para a gente ver como que está ficando o meu layout. Ele vai, no caso, vai rodar no Firefox, que foi o navegador que eu deixei configurado. Então, ele tem até coisas que eu rodei aqui da aula anterior. Tá aqui, ó. Ele gerou para mim o layout. Só que ainda tem um problema, né? Eu não fiz, ó. Perceba como tá fino aqui o oeste e o centro tá largo. É porque ainda eu não fiz, por exemplo, menu. Eu não fiz a largura. É bom você colocar aqui às vezes uma largura aqui. Aqui ficou bom, ó. Aqui eu nem preciso pôr size, porque ele se adaptou ao próprio tamanho do header. E o legal é que ele está responsivo, ó. Minimizei, ele já, opa, ajustou. Maximizei, ele ajustou. Aqui eu vou colocar um size para eu ajustar futuramente o tamanho do menu. Então eu vou colocar, se eu quiser, lembrando, eu posso pôr no norte e posso pôr no sul o size, mas isso vai ter, depender da sua opção. Ah, onde está saindo drogaria? Drogaria está saindo aqui, ó. Drogaria, ó, o título. Voltando no navegador, então, eu vou pegar o oeste aqui e vou colocar size nele, depois do position. Vou colocar size, por exemplo, eu vou colocar por enquanto 100. Eu não sei se 100 vai ficar bom ainda, mas futuramente a gente testa para ver como que ficou, tá? Depois a gente testa para ver se 100 está um tamanho bom, se não ficar, a gente volta. Eu volto aqui no navegador e dou um refresh. Aí pronto, ele já aumentou. Detalhe, pessoal. Com o Tomcat startado, se você mexer no XHTML, só o refresh já resolve. Futuramente, só o refresh não vai resolver. Então, guarde bem isso, que o refresh ele só funciona se você mexeu somente no XHTML. Mexeu em outra coisa, é obrigatório restartar o Tomcat. Então, aqui, por enquanto, ó, o meu layout está com uma cara boa.
O que que falta eu fazer no layout? O que falta eu fazer no layout? Falta basicamente eu definir duas coisas. A primeira, definir o menu. E segundo, definir, no caso, o que que vai no centro. O menu eu vou deixar para fazer depois. Então, eu vou gravar uma videoaula só para a gente fazer o menu. E eu vou melhorar daí a parte. Eu vou melhorar, no caso, a parte da nossa. Eu vou voltar aqui nesse arquivo. O que que eu vou fazer agora? Agora eu preciso fazer uma marcação no centro. Por quê? No futuro, o que que vai acontecer? No futuro, eu vou precisar adicionar o menu e vou precisar adicionar, no caso, a área de centro. O topo e a base vai ficar sempre a mesma. Eu quero basicamente mudar o centro. Eu quero mudar o centro e quero mudar o menu. Como que eu posso fazer isso? Por exemplo, então eu vou vir aqui dentro do West, o que que eu vou fazer? Eu vou vir aqui e colocar o i, dois pontos, insert. E no i insert eu vou colocar um name e vou escrever aqui no car. Opa, fiz lugar errado na verdade. É no centro que eu quero fazer. Vou fazer no centro aqui. O i, dois pontos, insert. E colocar o name centro. Ou melhor, vou chamar de conteúdo. O que que é esse win insert? Esse win insert vai funcionar assim. Futuramente, quando eu vou fazer uma tela, por exemplo, fazer a tela do fabricante. O que que eu vou falar? Eu vou falar que o fabricante, ele respeita esse template. É isso que eu vou estar falando, que ele respeita esse template e que como que vai funcionar? Que falta eu preencher o conteúdo. Então ele vai injetar o conteúdo aí. O que que vai ser o conteúdo? Vai ser a parte do fabricante. O resto ele vai pegar idêntico. Ou seja, ele vai pegar o topo igual, a base igual, o oeste igual e ele vai trocar esse conteúdo que é o centro. Então futuramente ele vai estar fazendo isso para nós. Eu vou também aqui deixar também, no caso, uma opção aqui, se eu quiser, para adicionar um menu também. Então, o menu aqui, eu vou vir aqui, por exemplo, eu posso vir aqui, se eu quiser, e colocar aqui no template, por exemplo, o insert, por exemplo, aqui na esquerda, menu. O que que isso quer dizer? Quer dizer que quando eu for usar o template, eu vou precisar definir o menu e vou precisar definir o conteúdo. Então, isso aí vai ser importante para nós no futuro. Então eu vou precisar depois trocar essa parte aqui e trocar essa. Se eu vier aqui no navegador e rodar, perceba, ó, refresh. Ah, Sérgio, não mudou nada. Não é que não mudou nada, é que na verdade eu marquei que eu vou precisar futuramente injetar o menu e que eu vou precisar injetar o conteúdo. Mas por enquanto eu não vou injetar ainda porque eu não fiz as telas dependentes. Eu vou até aumentar um pouco aqui o menu, achei que ficou pequeno, deixa eu ver, 200. Eu acho que uns 300 que vai ficar bom. Esse tamanho, pessoal, vai depender da sua resolução, tá? 300 ficou muito grande. Deixa eu ver. 250, acho que vai dar um tamanho legal no futuro. Mas se precisar também depois, a gente volta aqui e acerta. Acho que 250 ficou um tamanho legal. Pronto. Então, mostrando para vocês como que ficou o meu template, ó. O meu template, como que ele ficou. Então, que tipo de erro que pode acontecer? Se não mostrar o template com essas grades aqui, quer dizer que deu errado. Se ele não mostrar esse topo, esses riscos aqui, quer dizer que não deu certo. A maioria dos erros de template são erros de digitação. Então, não tem muito como escapar desse tipo de erro. Agora, o que a gente vai começar a fazer? Eu vou começar a construir. Então, na próxima aula, eu vou fazer o menu. E a partir do menu, eu vou começar a construir as minhas telas. Então, pessoal, é isso que eu queria mostrar nessa aula. Não esqueça então de dar uma força aí compartilhando e curtindo o canal e a videoaula. A gente se vê na próxima. Abraços, até mais.